e bem-vindas ao 50º programa CSA TV. São 50 programas com notícias das Américas para os trabalhadores e trabalhadoras da região. Seguem agora os nossos destaques. No Chile, a direita sofre com uma derrota histórica na eleição para uma nova Assembleia Constituinte. A ONU alerta que longas jornadas de trabalho têm causado uma média de 745 mil mortes por ano. Cerca de 6.500 trabalhadores perderam a vida nas obras para a Copa do Mundo do Catar. Na América Latina, a dívida pública chegou a uma média de 56,3% do PIB em 2020. E a ONU alerta que as grandes jornadas de trabalho têm causado 745 mil mortes por ano. Trabalhar mais de 55 horas semanais de forma continuada e sistemática pode aumentar em até 35% o risco de morte de doenças cardiovasculares. A estimativa é de que as jornadas extenuantes causem a morte de cerca de 745 mil trabalhadores anualmente, alertou a investigação publicada por agências vinculadas à ONU. O estudo, coordenado pela Organização Mundial da Saúde e pela Organização Internacional do Trabalho, conclui que essas mortes aumentaram em 29% entre 2000 e 2016. As longas jornadas já são o principal fator de risco laboral e causam um terço dos problemas de saúde ligados ao emprego. A pesquisa, a primeira realizada sobre os efeitos das longas jornadas na saúde do trabalhador, detalha que em 2016 elas causaram até 398 mil mortes por doenças cardiovasculares, 42% a mais do que no início do século, e 347 mil por ataques cardíacos, um aumento de 19%. Trabalhar mais de 55 horas por semana aumenta o risco de morrer de doença cardíaca em 35% em comparação com aqueles que trabalham em um horário padrão, de 35 a 40 horas por semana, e o risco de morrer de ataque cardíaco é de 17%. Os efeitos negativos das longas jornadas sobre a saúde costumam aparecer 10 anos após o início desse tipo de jornada. Portanto, as principais vítimas são pessoas entre 60 e 80 anos que tiveram que trabalhar nessas condições, pelo menos a partir dos 45 anos. Cerca de 6.500 trabalhadores perderam a vida durante as obras para a Copa do Mundo do Catar. A Fundação para a Democracia Internacional divulgou a sua denúncia sobre a prática de trabalho escravo na construção dos estádios para a Copa do Mundo de 2022, que será realizada no Catar. Eles garantem, na última atualização do seu relatório Por Trás da Paixão, que mais de 6.500 trabalhadores já morreram nos canteiros de obras, uma média de 12 vidas por semana desde 2010. Por isso, a entidade exige a intervenção do presidente da FIFA, Gianni Infantino, e pediu às associações de futebol em todo o mundo para tomar medidas sobre o assunto. O presidente da fundação, Guilherme Pei, denuncia as violações dos direitos humanos no Catar, onde milhares de imigrantes do Nepal, Índia, Paquistão, Bangladesh, Sri Lanka, Filipinas e Quênia viajam para trabalhar nas obras vinculadas à Copa do Mundo, como estradas, ferrovias, estádios, hotéis e centros de convenções, entre outras construções. O Catar tem cerca de 2 milhões de trabalhadores imigrantes, que representam 95% da força de trabalho. Quase 40% trabalham no setor da construção civil. E na Colômbia, segue pendente o resultado do diálogo entre o governo e os manifestantes. As manifestações contra o governo do presidente colombiano Iván Duque buscam mudanças na política social e econômica, bem como o fim da brutalidade policial contra as marchas que tiveram início em abril. As maiores concentrações ocorreram em Bogotá, onde centenas de pessoas, a maioria jovens, chegaram de diferentes partes da cidade. Viva na terra mais rica e veja o poder nos cérebros dos mais pobres. Chega de repressão ao protesto. E queremos educação sem hipotecas, diziam as faixas dos manifestantes. Além disso, eram frequentes os atos circenses e outras manifestações artísticas que enfeitavam as manifestações em Cúcuta, Pasto e outras cidades da Colômbia. Em Medellín, os encontros de jovens ocorreram em parques onde realizaram eventos culturais e musicais. Também ocorreram manifestações na capital do departamento de Risaralda.
onde no dia 5 de maio, o estudante Lucas Villa foi baleado enquanto participava de um protesto pacífico. Em outras cidades, como Cali e Barranquilla, as jornadas transcorreram pacificamente. E no Chile, a direita sofre uma derrota histórica na eleição para uma nova Assembleia Constituinte. Os candidatos independentes e a oposição conquistaram mais de 2/3 das cadeiras para redigir a nova Carta Magna. A primeira a emergir de um processo totalmente democrático e participativo na história do Chile. A direita, que apresentou uma lista única formada por partidos do governo, é a grande perdedora nessas eleições ao conquistar menos de 1/3 das cadeiras da convenção, percentual necessário para influenciar o texto e os artigos de veto. En estas elecciones, la ciudadanía nos ha enviado un claro y fuerte mensaje. Nessas eleições, os cidadãos nos enviaram uma mensagem clara e forte ao governo e também a todas as forças políticas tradicionais. Não estamos nos sintonizando adequadamente com as demandas e desejos dos cidadãos e estamos sendo desafiados por novas expressões e novas lideranças. É nosso dever como governo ouvir com humildade e atenção a mensagem do povo, mas também nos empenhar em fazer o que for necessário para melhor interpretar e responder às necessidades, desejos e esperanças dos chilenos. Essa mensagem foi forte e clara e requer uma reflexão profunda. A maioria dos eleitos são figuras fora da política, que buscam canalizar as demandas cidadãs da crise social que teve início em 2019. E o seu surgimento é visto por muitos especialistas como o início de um novo modelo de política cidadã e da certidão de óbito dos partidos chilenos de direita e do legado de Augusto Pinochet. E a participação dos jovens foi fundamental para a definição do resultado das eleições no Chile. Há 1 ano e meio, os jovens colocaram o sistema em xeque com uma revolta por um modelo mais justo, sem paralelo na democracia chilena. O seu descontentamento desencadeou um processo constituinte sem precedentes, e a sua participação nas eleições do final de semana passado foi crucial para legitimá-lo. Para Lucas Ramírez, de 19 anos e também estreante nas urnas, é importante que os jovens possam decidir o que acontece no país, que os jovens devem tomar as rédeas do futuro e evitar que os mais velhos façam isso por eles. Por isso, segundo ele, é importante participar. Dos 14,9 milhões de cidadãos convocados a eleger os 155 representantes que vão redigir a nova Constituição, em substituição à atual de viés neoliberal e herdada da ditadura militar, 41,3% tem menos de 40 anos, faixa etária com altas taxas de abstenção, exceto para o plebiscito ocorrido no ano passado. Naquela eleição de outubro, 80% dos eleitores decidiram enterrar a Constituição do regime de Augusto Pinochet, e a participação dos jovens, entre 18 e 25 anos, subiu 20%. Amália Galvez, de 25 anos, está convicta de que haverá uma grande convocação e afirma que no seu círculo de amizades aprendeu muito sobre as candidatas e está muito ativa no processo. Segundo ela, devemos aumentar a participação de jovens e de mulheres na política do nosso país. A nova Carta Magna deve ser submetida a referendo em 2022. E, se ratificada, será a primeira a emergir de um processo conjunto e plenamente democrático e participativo na história do país. E na América Latina, a dívida pública chegou a 56,3% do PIB em 2020. A dívida pública média da América Latina chegou a 56,3% do PIB em 2020, o que representa um aumento de 10,7 pontos percentuais em relação a 2019. Entre os países que mais aumentaram a sua dívida, destacam-se a Argentina e o Brasil, cuja dívida representava 104,5% e 89,3% do PIB, enquanto os que menos se endividaram foram Paraguai e Chile, com 30,1% e 32,5%, respectivamente. De acordo com o relatório, o Paraguai passou de uma dívida equivalente a 19,6% do PIB em 2019 para 30,1% em 2020, um aumento de 10,5 pontos percentuais sobre o produto em apenas 1 ano. No entanto, de acordo com os dados do Ministério das Finanças, este número chegou a ser significativo até agora em 2021. E a Confederação Sindical Internacional, a CSI, exige o imediato fim do massacre de Israel contra a Palestina
Essas e outras notícias no próximo bloco. A Confederação Sindical Internacional, a CSI, exige o imediato fim do massacre de Israel contra a Palestina e o início de um diálogo mediado pelas Nações Unidas para abordar as causas da violência e das injustiças que vem vitimando crianças e civis na faixa de Gaza em ocupações israelenses. Nessa semana, os sindicatos globais expressaram a solidariedade às trabalhadoras e aos trabalhadores LGBTIQ em defesa da democracia e da paz. Somos contrários à discriminação por motivos de gênero, nacionalidade, idade, orientação sexual, identidade de gênero, expressão de gênero, etnia, credo ou pertencimento a comunidades tradicionais, assim como as pessoas com deficiência. A discriminação prejudica o movimento sindical e seguiremos trabalhando para que todo local de trabalho seja livre de discriminação e assédio. A União Geral dos Trabalhadores da Espanha apresentou um informe que estuda o impacto do acordo entre a União Europeia e o Mercosul sobre a economia espanhola. Segundo o informe, o acordo provocará a destruição de 900 a 4 mil postos de trabalho nos setores da agricultura, pecuária e silvicultura. Movimentos sociais e legisladores buscam legalizar 5,2 milhões de imigrantes que realizam trabalhos essenciais nos Estados Unidos. Na semana passada, legisladores democratas, líderes religiosos e ativistas defenderam um caminho para garantir a cidadania a 5,2 milhões de imigrantes sem documentos que realizam atividades essenciais durante a pandemia de Covid-19. Horas antes da audiência, centenas de imigrantes marcharam da sede do Comitê Nacional Republicano ao Capitólio. Pelo menos 40 pessoas foram detidas por ficarem sentadas na rua obstruindo o trânsito em um ato de desobediência civil. De acordo com um relatório, quase 23 milhões de imigrantes trabalharam em cargos relacionados à saúde, agricultura, produção de alimentos e outras atividades consideradas essenciais. Os imigrantes representam um em cada cinco trabalhadores em empregos considerados essenciais. Deste contingente de trabalhadores, cerca de 5,2 milhões são migrantes sem documentos e quase 1 milhão deles são jovens que chegaram ilegalmente aos Estados Unidos. Atualmente, existem cerca de 11 milhões de imigrantes sem documentos nos Estados Unidos e todas as tentativas de regularizar a situação falharam no Congresso por mais de 2 décadas. E no Peru, candidatos à presidência assinam acordo e se comprometem a manter a democracia e o Estado de Direito após as eleições. Os candidatos presidenciais peruanos, Pedro Castillo e Keiko Fujimori, prestaram juramento e assinaram uma declaração cidadã em que se comprometem a defender a democracia e o Estado de Direito em seu país 3 semanas antes do segundo turno das eleições no Peru. Os candidatos, que protagonizam uma das campanhas mais polarizadas dos últimos tempos, também prometeram derrotar a pandemia por meio de estratégias eficazes, baseadas na ciência, respeitar as instituições e a liberdade de expressão e de imprensa, e deixar o poder em 28 de julho de 2026, quando se encerra o mandato, sem buscar a reeleição. Além disso, garantiram que qualquer mudança na Constituição será feita apenas por meio dos mecanismos legais e constitucionais, para garantir a livre associação, promover e proteger a luta contra a corrupção, a insegurança do cidadão, o terrorismo e o tráfico de drogas, respeitando os tratados internacionais e o sistema interamericano de direitos humanos, assim como os investimentos privados que funcionam sem prejudicar o meio ambiente. A proclamação, cujo juramento foi dirigido pelo cardeal Pedro Barreto, é uma iniciativa da Conferência Episcopal Peruana, da União de Igrejas Evangélicas Cristãs do Peru, da Associação Civil de Transparência e da Coordenadora Nacional de Direitos Humanos. Esta proclamação é fruto da desconfiança que ambos os candidatos geram entre a maioria do eleitorado, que considera que as propostas de um e de outro, bem como seu passado político, são uma ameaça à democracia e às liberdades. Diversidade, inclusão e pautas de direitos humanos marcam a campanha eleitoral do México. O México realizará o maior processo eleitoral da sua história no dia 6 de junho,
com um número sem precedentes de candidatos LGBT, graças a uma combinação de políticas inclusivas realizadas pelo Instituto Nacional Eleitoral e um ativismo cada vez mais visível por parte de alguns partidos. É o caso de Rochelle Terranova, uma artista trans da Cidade do México, que com o movimento Cidadão Liberal representa uma das 44 candidaturas LGBT inscritas pelo Instituto para renovar a Câmara dos Deputados nas eleições. Esta leyenda de que... Antes havia aquela lenda de que somos uma minoria, mas para toda a família mexicana tem ao menos uma pessoa LGBT. Então, de qual minoria estamos falando? Terranova espera ir ao Congresso para promover os direitos LGBT em todo o país, mas também uma ampla agenda de direitos humanos que inclui outros grupos historicamente discriminados e pessoas marginalizadas sem acesso a serviços básicos. Um legislador tem que trabalhar por todos, porque hemos... Segundo ela, o legislador tem que trabalhar para todos. Temos pautas como a falta de saneamento básico de comunidades carentes e uma série de temas para levar ao parlamento. Quase 93,5 milhões de mexicanos irão às urnas para escolher os 500 deputados federais, 15 dos 32 governadores estaduais e os representantes de 30 congressos locais, além de 1.900 vereadores. O INE implementou novas regras para que os partidos pudessem nomear indígenas, pessoas com deficiência, afro-mexicanas, migrantes e pessoas sexualmente diversas. Mais de 5.300 candidatos para vários cargos responderam a um questionário de identidade do INE e 1,9% se declarou como parte da comunidade LGBT. A maioria dos quase 30% está no movimento cidadão, seguida das nascentes redes sociais progressistas, com 16,5%, e do Partido da Revolução Democrática, PRD, de centro-esquerda, com 13,5%. Relatos de corrupção e exploração de imigrantes nas fronteiras entre Haiti e República Dominicana preocupam ativistas de direitos humanos. Esta estrada empoeirada passa pela divisa entre a República Dominicana e o Haiti, no lugar mais esquecido da fronteira. Nem mesmo a notícia chegou a esses lugares remotos sobre a cerca que a República Dominicana está construindo para, segundo autoridades do país, se proteger de furtos, contrabando e imigração irregular e outras ilegalidades que, sob a proteção da corrupção de alguns funcionários, constituem um problema real nos principais pontos de fronteira da ilha. O diretor-geral das imigrações, Henrique Garcia, admite que não é segredo que as máfias se deslocam ao longo dos 380 quilômetros da fronteira, como acontece em todo o mundo, e justamente por isso argumenta que a República Dominicana pretende erguer uma cerca para deter as ilegalidades. Por sua vez, o dominicano Lorenzo Antônio Valenzuela, empresário, diz que os militares cobram legalmente 4 mil pesos, cerca de 70 dólares, para deixar o seu caminhão passar. E eles tiram muitos quartos para chegar aos mercados. Eles querem tirar 4 mil pesos por caminhão de sal. E isso não é um imposto, não é uma alfândega, protesta o vendedor. O padre Regino Martins, que há mais de 4 décadas trabalha com imigrantes em Dajabón, principal ponto de passagem do norte da ilha, explica que a raiz da corrupção na fronteira é o mau pagamento dos militares, que gira em torno de 350 dólares por mês. Segundo ele, existe toda uma rede oficializada, tanto pelo poder quanto pelo povo. Segundo ele, aqui, ser traficante é trabalho, porque as pessoas não têm do que viver. Ressula Blanc, chefe da Plataforma de Gênero do Nordeste, ONG que atende mulheres deportadas, corrobora essas denúncias e acrescenta que os imigrantes, quando são presos, muitas vezes têm o seu dinheiro e todos os seus pertences roubados. A ativista se opõe ao muro promovido pelo presidente dominicano, Luiz Abinader. Com prêmios internacionais e segundo especialistas, a Nicarágua tem um dos melhores chocolates do mundo. Nos últimos anos, o cacau nicaragüense se consolidou como um dos melhores do mundo para fazer chocolates. E agora o país está prestes a atingir um novo patamar com a criação de uma escola onde as pessoas aprenderão a fazer a grande maravilha da Mesoamérica pré-colombiana. Privilegiada com um cacau diferenciado, a semente nicaragüense se destaca pelo seu aroma e sabor capazes de impressionar desde os mais exigentes aos chocólatras menos experientes. A chefe especialista em chocolates, Maria José Terreiro,
demonstrou como o cacau da Nicarágua permite produzir chocolates espetaculares sem qualquer ingrediente além da própria semente do cacau. Segundo ela, a Nicarágua tem matéria-prima e qualidade suficiente para abastecer o mundo com chocolates, neste caso, através da escola do Grupo Semija Cacau. O que estamos fazendo é abrir uma matriz em Manágua para formar futuros chocolateiros, porque a Nicarágua tem um cacau maravilhoso, de uma qualidade que o mundo está pedindo, e devemos atender à necessidade do mercado. Entre os marcos do cacau nicaragüense nos últimos anos está a sua entrada em 2015 na lista de países produtores de cacau fino aromático da Organização Internacional do Cacau, com nível de aprovação de 100%. Outra marca foi a localização como uma das 17 melhores do mundo no International Cocoa Awards de 2015, realizado na França, e posteriormente, em 2016, a medalha de ouro do melhor chocolate orgânico do mundo na categoria barras de chocolate amargo com o Paio 68% em Londres, durante o International Chocolate Awards. E eu sou Carol Coelho, desde a sede continental da CSA em Montevidéu, no Uruguai. Muito obrigada por nos acompanhar.